momento jabá. Eu comprei um vestido há uns 15 dias atrás e eu postei lá na fanpage da vinculada ao canal e o pessoal ficou perguntando pra mim onde é. Eu moro em São Paulo, eu moro na Zona Leste, no bairro da Penha, e eu comprei lá no centro da Penha. É um box que tem, é um shopping que tem vários box. É na rua Padre Antônio Benedito, número 54, box 5. Pra quem conhece a região da Penha, é bem aquela ladeirinha que sai bem em frente ao Shopping Penha. O nome da loja é Manu Modas, confecções em gerais. O pessoal é bem legalzinho. Aí aqui tá o cartãozinho deles. Eu falei pra eles que eu ia estar fazendo um momento de jabá pra eles. E quem quiser, passa lá e aí fala que viu no blog, que viu no site. Beijinho, galera. Tudo bem? Hoje é a última make-up da Boca Rosa. E a make-up de hoje é intitulada como Black Diferente. É um preto que ela resolveu fazer diferente, eu resolvi copiar ela. Ela usou um roxo, eu usei uma cor parecida. E espero que vocês gostem. É a última make-up baseada nas make-ups da Boca Rosa. E bora lá saber o passo a passo? Galera, no término do vídeo, vocês deixam um curtir de mim e se inscrevam no canal para divulgar minha rede social se você quer saber quais foram as marcas de maquiagem, os pincéis que eu usei para fazer esta make-up. A partir de hoje, todas as make-ups terão o vídeo no blog e abaixo do vídeo, todas as maquiagens que foram utilizadas. Beijo, galera! Olá, galera! Bora pra última make-up inspirada na Boca Rosa. Vai ser um olho preto. Então a gente começa com um bege, um branco, fosco, iluminando abaixo da sobrancelha. Cuidado pra não pintar a sobrancelha. Tô bem estabanada hoje, gente. Desculpa, tá? Iluminei abaixo da sobrancelha. Aí eu peguei, eu optei por um pincel de precisão da Maquilan. Eu peguei um roxo fosco e vou marcar todo o côncavo. Esqueci a fitinha, gente. Desculpa. Essa fitinha é tudo de bom. Você não caga na maquiagem. Aí, tá vendo? Já tinha marcado errado. O roxo vai em todo o côncavo, desde a parte interna até a parte externa. Você marca, depois vem esfumando. Aí a gente vai com o pincel de esfumar, que é mais rápido e é mais gordinho, ajuda mais. Esfuma pra cima, juntando lá com o bege. Aí ele vai ficar clarinho. Aí com o próprio pincel de esfumar, você pega um pouquinho mais de roxo, senão não vai ficar do jeito que tem que ficar. Todo côncavo, fazendo todo côncavo, tá, gente? Aí depois você vem com o pincel de cerdas sintéticas, achatada de passar sombra, e passa sombra preta. Sem dó, muita sombra preta, só que só na pálpebra. Fazendo o contorninho aqui. É assim que é possível, né? Que não é fácil não fazer esse contorninho reto. Fazer esse contorninho ficar redondinho. Só a Bruna Tavares que consegue. Esse barulho ao fundo é o meu celular me chamando para mais uma conversa de WhatsApp. Aí depois que você passou bastante sombra preta, mas bastante mesmo, gente. Quem quiser para aplicar um jumbo por baixo, um lápis preto, eu não gosto. Eu já não gosto da sombra preta. Se eu passar o jumbo, então eu vou tudo de vez. Aí você vem com aquele pincel de esfumar, que eu só tenho... Eu tenho dois, né? Mas o outro tá guardado no talão. E vou esfumar esse preto misturando com esse roxo. Na realidade, eu esfumei e deixei o olho preto não tão preto.
Olha, a sombra preta, ela é muito bonita. Mas ela não é de Deus, não, porque se você borrar. Tem que tirar e começar tudo de novo. Aí você faz um delineado bem fininho. Eu acho que o delineado é uma coisa muito particular da pessoa. Tem gente que gosta de delineado grosso. Eu gosto de fininho, até porque eu pareço filho de japonês. Pálpebra pausar. Delineado grosso. Apesar de que dessa vez tá ficando meio grosso. Mas como é preto, não dá pra saber onde acaba o delineado, onde começa a sombra. Aí você tira a fitinha. Aí você vem com aquele pincelzinho básico cônico pra tirar essa marcação que fica aqui, essa linha que fica aqui, né, gente? Pode ser com corretivo. O meu tá só com pó. Vou pegar um lápis preto, um Kajal. Eu uso Kajal porque algumas marcas de lápis me dão alergia. Eu vou passar aqui na linha d'água. Aqui, pra dar esse aspecto de sujinho. Aí eu vou pegar um pincel chanfradinho. Eu vou pegar o mesmo roxo que eu passei no côncavo. E como eu já dei uma sujadinha com o Kajal, eu vou passar embaixo. Mas quem usar lápis, ou suja com o próprio lápis e esfumaça, ou vem com a sombra preta e esfumaça embaixo do olho. No cantinho interno, eu optei por uma sombra branca aqui no cantinho, aqui e subindo pra cima. É, não quer ficar. Tá vendo o vizinho? Você não vê nada no olhar. Aí você vem com máscara para cílios. Passa em cima. Vai cair com a caixa embaixo. Aí você pega um pincelzinho que você tiver. Eu vou usar o mesmo que eu tava usando pra passar a sombra branca. E pega um glitter transparente de preferência. E põe em cima do pretinho. Mas não faz assim que nem eu, não, viu, gente? Senão o cílio fica todo trabalhado no glitter, você abre os olhos e você só vê glitter. Tudo bem que o mundo fica todo bonito, lindo e bonito, porque isso é transparente. Parece uns cristalzinhos, mas irrita os olhos.
Bom, espero que vocês tenham gostado. E ficou assim. Golhão preto.